Ana, eu sei por que você tá assim. Sabe? Claro. Olha, eu sei. Eu sei que é difícil pra você. Se eu tivesse no seu lugar, não seria fácil, mas não se deve fazer uma tragédia disso, não é verdade? Como é que é o negócio? Ah, você sabe como as pessoas são. Agora estão falando horrores da sua mãe. E na semana que vem, não vão nem se lembrar, amiga, não é assim? Quer dizer que você acha que eu tô assim por causa da minha mãe? É. E não é por isso, não? Não. Quem dera fosse. Joana, o que você tem? Você tá me assustando. Brandi, eu estou grávida. Eu só quero que você se lembre que quando casei com você, eu estava me recuperando de uma doença que quase acabou comigo. E a única coisa que estava clara era que se eu saísse daquela, se aquele que está lá em cima me desse outra oportunidade, teria muita coisa para corrigir e muita coisa para fazer. Minha vida de Dom Juan terminou quando eu casei com você. É, eu sei. Eu não duvido que você seja fiel. Ainda mais com tantas mulheres atrás de você, não é? Administrar a revista que meu pai sonhou em criar. Mas você já tem, meu amor. E dar sentido à minha vida com uma família. Uma família não só de nós dois, não só de você e eu, mas nós dois e um monte de criancinhas. Nem em meus piores pesadelos eu podia imaginar o que ia acontecer, Maurício. Que eu, justamente eu, uma mulher saudável, teria uma incompatibilidade imunológica com você. Você acha que isso não me dá raiva? Hã? Pra mim é injusto. Eu também senti muita raiva disso. E entendi que não ia conseguir nada com essa raiva, Carlota. Por isso busquei outras alternativas. Por isso eu trabalhei sozinho para ter esta família que eu tanto desejo. E agora eu estou aqui. De novo, com as mãos cheias de sonhos destruídos. Não. Não, não diz isso, meu amor. Nada está destruído, nada. Desculpe, Carlota, eu acho que esta noite não... Eu não poderei ser um bom amante. Talvez você tenha razão no que disse, que o que perdi não tinha ainda a forma de um filho. Mas eu não sinto assim. Eu vou tomar um banho. O primeiro resultado do exame, eu recusei. Eu disse para a doutora que era impossível que eu estivesse grávida. Então, eu fiz pela segunda vez. E deu de novo positivo. Eu não posso acreditar, Brandi. Eu não posso acreditar. Joana, você não tinha um mês de atraso? O que pensou que era, Joana? Ah, essa não, Brandi. Deixa de ser burra. Você sabe que isso pra mim é normal. Isso pra mim é normal. Você se lembra daquela vez que eu fiquei 3 meses sem menstruar? Hã? Como é que eu ia pensar que eu estava grávida? Joana, quem é o pai? Hã? Quem foi que engravidou você? Eu não sei, não sei, não sei. Escuta aqui, Joana. Que eu saiba, você não anda por aí correndo atrás de homens. Foi o cara com quem você ficou no liceu, não foi? É daquele Mickey, amiga? Não. Eu sei que não foi ele, não. Não foi ninguém, Brand. Não foi ninguém porque eu não sei como foi que eu fiquei grávida, porque eu sou virgem. Eu ainda sou virgem. Eu não sei o que é ir pra cama com um homem. Ai, você vai me desculpar, mas
Um homem como você dizendo isso, que tem tantas coisas. Bom, eu não sei, mas eu pensei que você fosse feliz. Por que eu não paro de pensar em você, menina? Aqui está o chazinho, amiga. Toma tudo, tá? Porque depois dessa notícia, o que eu preciso é de uma boa dose de rum. Obrigada. Eu não sei o que te dizer, Joana. Eu não consigo nem imaginar como você está se sentindo, amiga. Eu tô assim meio em choque, tô meio aérea. Tá igual a mim. É absurdo, Joana. É absurdo, vamos conversar. Olha, eu não conheço nenhuma outra maneira de ficar grávida, a não ser fazendo amor, ou você conhece alguma outra forma? Não sei, Brand, não sei. Eu estou tão confusa, tão enrolada. Ai, se você tivesse visto o interrogatório espantoso que a médica fez. Será que eu estou ficando doida? Claro que não, Joana. Meu Deus, de doida você não tem nada. Brand, eu não sei o que é fazer amor com alguém. Eu não sei. Nem ao menos sei como são esses joguinhos, essas coisas que a doutora disse. Eu não sei o que é isso, é confuso. Eu estou grávida, Brand. É como se o meu destino estivesse traçado e aos 17 anos eu tivesse que passar pelo mesmo que a minha mãe e a minha avó passaram. Ter um filho sem ao menos saber quem é o pai. O que você vai fazer, Joana? Vai dizer pra sua família? Brand, eu sei que eu não posso chegar assim lá em casa e dizer isso sem preparar o povo. Eu tenho que pensar, eu tenho que ver. Ainda mais depois do que aconteceu com a minha mãe e as duas filhas daquele sujeito. Tudo bem, mas quanto tempo vai esperar? Eu não sei, Brand. Amanhã eu vejo, amanhã eu penso, amanhã... Amanhã eu vejo o que eu faço. Brand, deixa eu passar a noite aqui, tá? Sabe que por mim não tem problema, boba. Mas primeiro liga pra tua casa, tá? Tá ficando tarde, sua mãe deve estar preocupada. Não, liga você. Porque se eu falar com a minha mãe, ela vai ter certeza de que tem alguma coisa ruim acontecendo. Tá? Tá bom. Alô? Ai, boa noite, Brandi. Como é que você tá? Olha, que bom que você ligou. Você sabe da Joana? Sabe onde ela se meteu? Sei, Ana, sei. Ela tá aqui comigo. Por isso que eu liguei pra dizer que ela vai passar a noite aqui, tá bom? Então tá bom. É, Brandi, pode passar o telefone pra ela? Quer falar com você? Não. Inventa. Ai, Ana, é que ela acabou dormindo e eu fico sem graça de acordá-la. Você jura? Não seria porque ela não quer falar comigo? Diz a verdade. Não, não, querida. Não tem que pensar nisso. Acontece que ela estava com dor de cabeça e aí a minha mãe deu um chazinho e ela acabou dormindo. Eu fico com pena. Bom, então tá. Então conversamos amanhã, tá bom? Até amanhã. Ai, Manuel. E daí? Acabou. Resolvido. Fica tranquila, que aquele desgraçado e a família dele nunca mais na vida vão se meter com você. Vem cá. Um filho, meu Deus. Tem uma criança crescendo dentro de mim e eu não sei quem é o pai. Como isso é possível? Que bom. Toma um café, meu filho. Ah, que bom, obrigado. Mãezinha, não tem nada melhor do que o seu café antes de sair. O que mais eu posso querer da vida? Menos bagunça e mais seriedade, por exemplo. Ah, não, não, não. Mamãe, por favor, não vai começar tão cedo a azucrinar a minha cabeça. Que é isso? Vocês não me deixam outra alternativa? Nesta casa está faltando ordem e responsabilidade. Mas é só apanhando que a gente aprende a viver. O seu único interesse é irvadiar com as mulheres da paz. E Ana Maria? Quer passar a vida toda correndo atrás de um sonho. Bom,
Quem acredita nos sonhos, um dia realiza. Que eu saiba, sonhar não é pecado, ao contrário. É sim. Quando se tem uma filha que está fora de casa e ninguém sabe onde dormiu, hã? Porque você não sabe que ela não veio dormir ontem em casa. Não, não, eu não sabia, mas eu imagino que a Ana Maria saiba. Ah, Ana Maria não sabe nem onde está parada, filha. Ai, falando de mim de novo, mas eu sei onde está minha filha. A Joana ficou dormindo na casa da Brand. Ah, devia estar tão triste que preferiu dormir fora e não em sua própria casa. Joana, vamos depressa, eu tô atrasada. E hoje, mais do que nunca, eu tenho que chegar cedo, Joana. Vamos depressa. Joana, se penteia, tá? Você parece uma maluca com esse cabelo. Brandi, eu não quero que você conte a ninguém o que eu tô passando, tá? Ah, Joana, por favor, isso não tem nem que pedir, amiga. Olha que horas são, eu vou chegar atrasadíssima, tá? Depressa, amiga. Joana, vamos depressa, tá bem? Senão, não vamos poder buscar a sua moto. Ai, não importa, Brandi. Como é que não importa, amiga? Não fica assim, Joana. Olha, eu já sei o que vamos fazer. Você vai se levantar, vai se arrumar e vai para o liceu, tá bem? Depois, à tarde, se quiser, vai me procurar no escritório. Lá pensaremos nas coisas, Joana. Assim vamos tentar clarear a mente, tá? Não tem outro jeito. Deixa eu ver se tá tudo pronto, tá? A carteira, tá? Tudo pronto. Ah, o presente. Eu sabia que esqueci alguma coisa. O bendito presente, meu Deus. Depressa, Joana! Que é isso? Ah, é só um presentinho. Um presentinho que eu comprei pro meu chefe. Sabe, nós queremos fazer uma surpresa por causa do bebê. Ah, mas não se preocupe, isso não é nada importante. É uma bobagem. Vamos, Joana, vamos, vamos! Vem, amiga, vem! Vem! Vem, vamos andando, vamos. Alguma notícia importante? Nada que valha a pena. Eu tenho que ir. Ah, que tal almoçar com sua mulherzinha? Isso é um convite? Se você aceitar. Onde? Acho que pode ser no restaurante italiano da última vez. Tá, eu faço a reserva. Não, não, não se preocupe. Eu faço. Só não quero que me deixe esperando. Claro, está bem assim. Papai, desce isso. Traz ali, mais pra beirada. Não, papai, pra cá, meu filho. Não. Pro lado, pro não, lado. Não, Shiva, tá, tá mais pra tá. cima, assim? Pra ele poder ver. Bota esse negócio pra cima. Papai, levanta aqui. Isso. Aqui. Não precisa ser tão alto, aí. Senão ele não vai ver. Meu Deus. Ai. Em qualquer lugar está bom. É só uma surpresinha para o Maurício. Depois teremos que continuar trabalhando. Por favor, ilustres damas. Projetos de decoradoras de interiores. Decidam de uma vez para eu poder abaixar meu braço e descer ao tão desejado chão. Toma, papai. Ah, esses são os últimos balões. Você já vai descansar. Joana! Joana! Meu amor, o que aconteceu? É tarde, eu pensei que tinha acontecido alguma coisa, não. Fiquei preocupada. Não, não, mãe, você sabe que às vezes a minha moto dá problema e... É... Joana, meu amor, por favor, minha filha, me perdoa. Mãe, eu não tenho nada do que te meu perdoar. Meu amor, eu sei que você tá assim por tudo aquilo que aconteceu, é por minha culpa. Não, mamãe, por favor. Não diga que não, filha, eu sei que Para é isso, eu isso. sei que é isso. Por isso você ficou dormindo na casa da Brandi e eu não culpo você, filha, eu entendo, eu sei que... Meu Deus, eu fico com tanta pena de você. Eu não queria fazer você passar por esse momento, por esse transtorno. Eu sei que estamos na boca de todo mundo, Joana. Mamãe, olha só... Você sempre soube que o Afonso não me levava a sério, não é? Inclusive, você me disse, você tentou abrir os meus olhos, mas você sabe como é que eu sou. Ai, minha filha linda. Ai... É que tem vezes que eu acho que lá no céu alguém se enganou quando mandou você pra minha vida. Eu não mereço você, filha. Eu sou um desastre. O que eu faço com uma filha tão perfeita como Mamãe, você? Mamãe, não, escuta, por favor. Não diga eu que preciso... não, filha. Não me diga que não. Porque você, minha princesa linda, é a pessoa mais maravilhosa que eu tive em minha vida.
É por você que eu levanto todos os dias. Você me dá forças. Você não sabe quantas vezes eu dou graças a Deus porque você nasceu tão diferente de mim, filha. E você vai ter a vida que merece. Armando, você tem que mandar tirar tudo o que botaram lá. O que foi, Davi? Qual é o problema? São só uns colegas tentando fazer uma surpresa pro Maurício. Justamente por isso. Porque não tem razão para essa surpresa. Claro que tem razão. Maurício vai ser papai. E apesar dele ter mantido tudo em segredo, todos Armando, já sabem. Armando, escuta bem. Não tem bebê. Como é que é? Aquela mulher que foi inseminada perdeu a criança. Maurício não vai ser mais pai. Agora, você já imaginou como ele vai se sentir quando chegar e encontrar tudo isso? Agora eu quero que formem grupos de 4 e formulem 10 perguntas sobre o tema da obra de Lorca que lemos ontem. Eu faço com vocês. Claro. Você nem deve ter lido nada. Eu não. Pra que eu vou ler? Pra isso tem a Joana, que é a melhor pra entender essas coisas chatíssimas. E ela vai me explicar tudo, tá? Quer saber, Mickey? Pode procurar outro grupo. Ah. Esquece, meu amor. Oi, Joana. Hoje você tá estranha, amiga. Eu tô me sentindo mal, Lili, de verdade. Mas por quê? Quer que eu vá com você à enfermaria? Não. Mas que droga, vá. Justamente agora que você disse que estava melhor que nunca. Será que não é outra vez um daqueles problemas hormonais que você tem? Os balões, tem que tirar todos. Tirem Ai, tudo isso daqui. Peraí. Não estou entendendo. Quando terminar tudo isso, eu explico, tá? Não é justo. Depois de trabalharmos tanto... Eu que trabalhei. Porque até agora, senhorita, o único que subiu nesta cadeira fui eu. Um outro favor que eu quero pedir é que não falem de criança com o Maurício. Essa palavra está proibida, tá? Eu não sei por que o Maurício ia se chatear com isso. Nós fizemos com carinho, tá bom? Qual é o problema? Bom dia! Bom dia, gente! Bom dia. Como tá tudo aí? Por que ainda estão colocando os enfeites? O Maurício já deve estar chegando. O que aconteceu, papai? Perdoe a senhor porque não sabe o que diz. Olha só o que eu comprei pro Maurício. Não. Esquece isso. Sem comemoração. Peraí, o que foi? Nós tínhamos combinado tudo. A surpresa, Escuta, Maurício... Presta atenção. Não tem surpresa. Mas... Alfredo, você não estava aqui desde cedo? Não podia dizer a todos que não deviam preparar nada para receber o Maurício? Por quê, Davi? Eu ainda não entendi o problema. Como assim? A sua irmã não disse nada? Realmente, eu não estou te entendendo. Bem, Alfredo, acontece que... O Maurício não vai ser pai. A mulher que foi inseminada perdeu o neném. Não. Ai, gente, mas que triste, mas... Isso é o que é o que o Maurício mais queria no mundo, meu Deus. Enquanto a minha amiga Jo... Ah, a minha amiga, uma que tá grávida, isso é a última coisa que ela quer nesse momento. A vida é injusta mesmo. Shiva, o que é isso? Ainda está com esses balões na mão? Guarda Calma, isso. Calma, não fala assim comigo, não. Pois é, isso foi depois da ligação do laboratório. Eu tenho certeza que isso não teve nada a ver com a confusão que teve com a Ana Maria. É ele, não é? É ele. Ele está falando sozinho? Dizem que os mais inteligentes são aqueles que falam sozinhos. Ele corre por aqui todos os dias? Todos os dias e na mesma hora. Ai, amiga, eu adoro esse homem. Será que é solteiro e sem compromisso? Já vou saber. Com licença, pode me dizer a hora? Poxa, me desculpa, eu tô sem relógio. O que aconteceu? Você não viu, amiga? Ele nem me deu bola. Você acha que ele ainda vem? Deus do céu, depois de uma notícia assim... Eu acredito que ele vem assim. Ele sabe que a vida não é fácil, mas tudo bem. Temos que tocar a bola pra frente. Eu sei, mas por mais forte que seja, gente, um filho é um filho. E ele estava tão emocionado com esse bebê. Ele pretende vir. Inclusive, ele se ofereceu para buscar aquela astróloga que vem para a entrevista. E não era você quem ia buscá-la? Era, mas apareceu um contratempo. Acontece que o Maurício virá. Combinamos isso. Pode entrar. Bom dia. Bom dia. Maurício, como se sente? Você está bem? Sim, estou bem. Adriana, parece que todos estavam te esperando. Ninguém aqui está trabalhando. É mesmo. Eu imagino que
Todos queiram saber sobre o futuro. Ah, isso que sempre querem. Obrigada. Essa que é a verdade. Fique à vontade. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Venha por aqui. Esse é o Davi, é quem fará a reportagem. Muito prazer. Fica com ele, tá? Com licença. Obrigado. Sim? Ai, e agora? Ai, ai. Ai, seu Maurício. Me perdoa, é porque todos nós queríamos, sabe? Dar os parabéns pelo filho? Bom, eu agradeço pelo gesto, mas pelas suas caras, imagino que já saibam o que aconteceu. Seu Maurício, sinceramente, nós sentimos muito. Sabemos o quanto o senhor estava emocionado com esse filho. De verdade. Isso mesmo, Maurício. Compartilhamos a sua dor. Obrigado. Mas eu prefiro que esqueçam o assunto. Desculpe, Maurício. Queria contar para você uma coisa que eu percebi. Claro, não devo me meter nas suas coisas nem na sua vida, mas percebo uma situação, que vai ficar muito clara. Acho que todos aqui, absolutamente todos, estão enganados. Se acham que sofreram uma perda. Esse filho, essa energia está viva. Está aqui, está vivo, existe. Mochila, vem, Joana. Vamos lá. Aquilo ali é meu, peraí. Oi, tchau. Nós temos aula de matemática agora. Livro. Você estudou para a prova de hoje? Vamos lá, vamos lá. Não. Ah, segura essa regra da minha namorada. Por que está triste? Falou, não esqueça que você tem o meu ombro se quiser chorar um pouquinho. Joana, a sua mãe e o diretor. Bom dia e até logo. Bom dia. O diretor acabou de falar com a Universidade de Los Angeles. Me disseram que até já reservaram o seu quarto. Colocaram você num quarto com poucos latinos para aprender inglês mais rápido. Ai, que emoção, amiga! Do you speak English? Só preciso que você me dê o exame do laboratório. Você trouxe, não? Joana, o que você tem? O que foi, filha? O que houve? O que aconteceu, Joana? O que é isso? Lili, o que aconteceu? Eu não sei. O que aconteceu, Lili? Fala. Eu sei que o senhor não está acreditando. Não está me levando a sério. Não, eu não disse isso. Não é necessário, eu sei. Pode acreditar. Eu estou dizendo toda a verdade. Não, nós acreditamos. Só que nesta situação deve compreender. Como pode ter certeza? A senhora não me conhece, não conhece meus antecedentes e... Bom, o meu problema. Não, mas tem uma coisa que eu sinto, uma coisa que eu percebo... Eu não consigo explicar. Eu sei que você é um homem muito racional. Você não entende dessas coisas. Mas tem um filho seu neste mundo. Um filho que está crescendo no ventre de uma mulher. E você vai vê-lo. Mas é claro, só o tempo me dará a razão. Bom, eu acho que você está aqui para uma entrevista e, como o Davi está esperando, que tal vir comigo? Pois não, claro. Até logo. Mas tem um filho seu neste mundo. Um filho que está crescendo no ventre de uma mulher. Não, não, Luísa, não. Eu não vou para a loja. Eu estou com uma dor de cabeça horrível. O primeiro que eu vir na minha frente, eu mato. Cuida de tudo, tá? Obrigada. Alô? Alô, Carlota? Sou eu. Como é que você tá? De péssimo humor. Por quê? Ai, amiga, eu preciso muito falar com você. É muito importante. Será que a gente pode se encontrar? Eu marquei com o Maurício a 1:30 num restaurante. Será que dá para vir antes? Eu te espero. Ah, Camargo, Camargo. A vida sorri pra mim. Eu ainda não lavei as mãos porque... quero conservar o perfume da linda Desirée. Passei longas horas com suas mãos entre as minhas, prometendo
que nunca a desampararia. Patrão, vai me dizer que só segurou as mãos dessa moça bonita. Na minha idade, o jogo da sedução é muito mais divertido do que chegar às vias de fato. Quanto mais difícil, mais me apaixono e me excito. Mas que barulho é esse? Não sei, patrão. O que é isso? Com licença. Mamãe. Ai, meu filho, esse calor me mata. Esse clima tropical pra mim é a morte. Tem muitas cores primárias, muitas flores, muita vegetação. Neste país, a cada dia faz mais calor. Ah, liguem o ar-condicionado. Como está, papai? Puxa, Maurício, você vai me desculpar. Primeiro foi o fiasco da surpresa frustrada e depois a astróloga que disse tudo aquilo. Ela já foi entrevistada? Foi. O Davi ficou com ela bastante tempo. Fizeram uma foto e ela foi embora muito contente. É estranho o que ela disse, não? É, muito estranho. Eu não entendo por que disse aquilo. Que necessidade tinha? Não, deve ter sido para amenizar a tensão do momento. É, pode ser. Mas teve um detalhe que chamou a minha atenção. Enquanto estava na redação, olhava a toda hora pra cá. Como é que é? É assim. Ela olhava muito pra cá, como se quisesse atravessar as paredes. Juro que eu não entendo. Ah, vai começar, Armando. Não, é sério. Você sabe, isso chamou muito a atenção. É, essa senhora pode ser uma boa astróloga, ou bruxa, ou o que quiser. Mas a verdade é que o filho que eu tanto esperava não virá. Essa mulher se enganou. O filho que eu tanto desejava não existe. Não há um filho de Maurício Della Vega no mundo crescendo em nenhuma parte. Boa tarde. Boa tarde. Em que posso ajudar? Eu sou amiga da Brand. Eu posso falar com ela? A Brand está em reunião com a chefa dela. Vai ter que esperar. Você quer sentar? Tá, obrigada. Eu não tenho cabeça para ficar aqui hoje, não. Bom, Maurício, ainda é cedo. Se quiser tomar alguma coisa, eu posso ir com você. Não, obrigado, amigo. Eu volto mais tarde, tá? E resolva tudo por mim por aí, tá? Eu sei que esta chegada imprevista à minha casa não é tão agradável para determinadas pessoas. Mas para que não digam que não penso nos outros e que sou uma egoísta, eu gostaria de saber o que pensa essa certa e determinada pessoa. Por isso, Humberto, faça um favor, traduza isso para o senhor seu pai. Tá, mamãe, só que para mim eu não sei. Eu acho horrível essa forma de comunicação que vocês dois têm. Você não acha isso, papai? Isso é, existindo... Poupe seus comentários, Humberto José. E diga a essa... Bom, quero dizer a essa senhora, que é sua mãe, que a presença dela nesta casa, sua casa, jamais será desagradável. Acha necessário repetir o que o meu pai disse, mamãe? Não, meu filho. Escutei perfeitamente. Estou escutando muito bem. Bom, esclarecemos a dúvida. Agora venha comigo ao meu quarto, porque eu vou me refrescar um pouquinho. Vamos. Não, mãe. Vai você, tá? Eu vou ficar conversando com o papai, porque faz tempo que eu não vejo ele. Não se preocupe comigo. Vai sobrar tempo. Vamos, Humbertinho, vem com a sua mãezinha. Assim você pega o presentinho do seu pai que eu comprei na viagem. Ou melhor ainda, o que você insistiu em comprar pra ele. Explique isso pro seu patrão, Camargo. Prazer em vê-lo e obrigada. Com licença.
a chegada da Dona Amparo, acho que o circo vai pegar fogo, doutor. Ou estou enganado? O que foi? Sol, o que eu posso fazer por você? Uau! Isso não são mais lágrimas, são tantas que parecem até uma cachoeira. Ai, desculpa. É que eu tô com tanta raiva. Eu não quero chorar, eu não quero. O problema é que eu não consigo evitar que essas lágrimas saiam dos meus olhos. Às vezes é necessário chorar. Eu acho que é muito melhor quando as lágrimas saem, senão ficam represadas dentro de nós. A quem você procura? Na realidade, eu não sabia para onde ir. Mas eu tenho uma amiga aqui, na sua revista. Sempre me acontece uma coisa estranha quando está por perto. É verdade. Sempre aparece no momento menos esperado. Você é uma coisa assim, como um espelho. Um espelho? É. Eu? É, um espelho meu. Seu? É, essas mesmas lágrimas, que, como você disse, não consegue evitar que saiam dos olhos, são as mesmas lágrimas minhas que, por outros motivos, mas pela mesma dor, estão me atingindo aqui. Que coisa, não? Você veio aqui querendo fugir do seu problema e eu quero sair justamente daqui para fugir do meu. E já sabe para onde ir? Não. Quer vir comigo? É, vamos ver se nós dois encontramos um equilíbrio. Bom, assim como eu não sou de chorar, você chora por nós dois. Davi, você viu a Brandy? Já faz um tempo. Mas ela está aqui? Tá, deve estar falando com a Henriqueta. Ela acabou de chamar. Eu já tentei, mas está bloqueada. Sabe o que é? Tem uma amiga procurando ela. Uma amiga? Amiga da Brandy? É, chegou ainda há pouco. Ela está nervosa, ela está chorando. Deixei ela na recepção. Tudo bem, mas como ela é? Ela é uma mulher bem jovem. Ela é bonita, de olhos claros, cabelo liso, mais ou menos. Essa mesmo. Joana! Joana! É, e agora? E agora? Agora estamos a uns passos do lugar de onde eu quero fugir. Mas não é o suficiente. Olha, eu tô com a Pituza aí. O quê? Minha moto, Pituza. Pituza? É, Pituza, minha moto, minha fofa. Olha, pra dizer a verdade, nunca andei numa moto assim. Quer dar um passeio? Você quer passear comigo nela? Ué, por que não? Tá, eu aceito o convite. Você jura? Juro, vamos. O senhor quer pilotar? Não, eu não. Por favor. Obrigado pela confiança, mas faz muito tempo que eu não ando de moto. Mais tempo do que estou sem jogar futebol. Eu acho que... Pituza. É, Pituza. Pituza e você vão agradecer se eu não pilotar. Ah, bom, então se... Você não vai pilotar a moto, vai ter que ir aqui. Aqui, sentado. Tá. Ela... Às vezes demora um pouquinho pra pegar. É meio sentimental, ela gosta de um carinho. Se quiser, eu posso empurrar. Não, vamos ver se ela pega. Vamos ver se ela pega. Ah! Acho que ela pegou a sua cara, até pegou. Vem, senta aí, senta. Isso. Confortável. Né? Com a perna pra fora? Então tá. Ai, muito obrigada por me esperar. Eu sei que tem um encontro a 1h30 com o Maurício, mas... é uma emergência. Que mala é essa? Ah, eu tomei a liberdade, amiga. Você me disse que eu podia ficar uns dias na sua casa. Ainda tá de pé, não tá? Tá, Desirê, mas é que... Fica tranquila, Carlota. Eu também não quero ficar morando aqui pra sempre. Só que, se isso te incomoda, fala. Pra dizer a verdade, eu não tenho pra onde ir.
Não esquenta. Tudo bem, você pode ficar aqui. Ah! É pra isso que servem as amigas? Ai, obrigada, amiga. Eu sabia que podia contar com você. É, mas você devia pensar na oferta que eu fiz. Você tem que trabalhar comigo na loja. Bom, eu sei que tenho que trabalhar, Carlota, mas eu tava pensando na revista do seu marido. Menina, dizem que essa astróloga sempre acerta as previsões. É o que dizem. Não, quando ela disse pro Maurício que o filho dele ainda existia, menina, eu fiquei fria. Aquela mulher falou com uma firmeza, menina, que olha só, eu me arrepiei, fiquei toda arrepiada. Pra mim, todas as bruxas voam. Por falar em voar, vou ver se consigo umas vassouras para que vocês entrem a fundo nesse debate tão sombrio. Que isso? Deixa de ser exagerado, nossa. Exagerado não, ele é um credo. Materialista, se alimenta de dólares. Esse é o seu espinafre, Popeye, e os dólares. Brandy, tem um minutinho? Nossa, hã? Nem te conto, menina. É sério? O que é? A Joana esteve aqui te procurando. A Joana? Não, já ela já foi. Mas acontece que a Dora disse que ela estava mal. Estava chorando, estava nervosa. Você não sabe de nada? Você não sabe o que está acontecendo? Pode entrar. Ai, obrigada por me receber, diretor. Ainda está preocupada com o que aconteceu com a Joana? Não se preocupe, isso é normal nos jovens de hoje. Simplesmente chegamos num momento inoportuno. Só isso. Não, eu conheço a minha filha. A carinha não era o que o senhor está pensando. Sente-se. Obrigada. Olha, Ana Maria, eu já tenho quase 30 anos como educador. E Joana não é a primeira bolsista que eu conheço. Os jovens sentem que as despedidas são a pior coisa do mundo. Diz isso pelo Mick? O Mick e a Joana são namorados? Não, isso foi há muito tempo. Não, agora o Mick e a Joana só se veem porque não tem outro jeito, são colegas de turma. Minha filha não está interessada em namorado. Olha, professora, hoje em dia os jovens querem curtir a vida como adultos. E nem sempre aceitam a participação dos pais nesse jogo. Por acaso houve algum problema em casa? Problema na minha casa? Não. Ai, mas, sinceramente, diretor, olha, eu não acho que a reação da Joana tenha a ver com o Mick. Não, não é isso. O problema é que a minha filha é outro tipo de jovem, tem outros interesses. Eu liguei pro seu ramal, até fui procurar, porque não consegui falar com você. Ela deixou algum recado pra mim? Só pediu pra avisar que estava aqui, mas eu fiquei preocupada, porque ela estava chorando. Ai. Era a Joana, não era? Não podia ser outra, Davi. Vou pra casa dela. Vai à casa da Joana? Vou, por quê? Ah, na minha opinião, não é uma boa hora, Davi. Não, ué, por que não? Por acaso, você sabe como é que ela tá? Davi, é melhor você ficar. Olha, não posso. Eu não vou procurá-la somente por um assunto pessoal. Ah, não? E por que, então? Eu tenho que fazer uma entrevista. Com a Joana? Depois eu explico. É uma nova sessão. Depois eu explico. Nossa! Olha só onde viemos parar. É, pra quem não sabia pra onde ir, estamos muito bem parados. É. Já está longe o suficiente do seu problema? Não. E você? Eu, muito menos. Acontece que o meu problema eu carrego para onde eu vou. Eu também. Mas sabe de uma coisa? Eu acho o fardo mais leve estando aqui. Né? É, eu também. Ah, inclusive, se eu te ajudar a esquecer um pouquinho o seu problema, talvez eu também esqueça um pouquinho o meu. Ai, que quarto maravilhoso, Carlota. Ah, eu vou me sentir muito bem aqui, muito bem. E você quer trabalhar na revista com Maurício?
É, sim. Eu tô a fim de resolver minha situação financeira, Carlota. E como o Francisco é acionista dessa revista... Agora que eu vou morar na sua casa, Carlota, nós vamos ter mais tempo para conversar. Porque, pelo que você me disse no telefone de mau humor, alguma coisa não deu certo no seu plano de reconciliação com o Maurício, não é? É que eu pensei que se eu fosse carinhosa, Maurício voltaria a ser o mesmo comigo. E não funcionou? Não. Olha só, eu não sei se eu conto isso porque é muito íntimo. Ah, que é isso, Carlota? É assim, é? E eu não contei todo o meu problema? Ninguém sabe disso, não é? Nem o seu marido. Não, claro que não. É bom ter uma amiga como você, Carlota. Então, desabafa, vai. Ai, você lembra que eu comentei que me dava bem com o Maurício e que nos dávamos bem na cama? Foi. Não sei. Não sei. Ai, minha sedução falhou. Antes, apenas com um olhar especial, com um perfuminho, com qualquer detalhe, meu marido se excitava como um animal e em seguida respondia com aquela paixão que nos deixava loucos. Mas então, qual é o problema? Pela primeira vez, Maurício não respondeu. Quero dizer, me rejeitou. Você sabe o que significa pra mim? As crianças são lindas. Deve ser muito especial ter um pequeno comum como esse aí na sua frente. Mas que seja seu, né? Que seja parte de você, que nas suas veias corra o sangue dele. Não acha? Você já sabe? O quê? Não é justo que fique me machucando, porque a única coisa que eu fiz foi tentar te ajudar.